Continua a comemoração da Semana de Ravello em Médici, cidade turística localizada no Mediterrâneo. As celebrações anuais são realizadas em homenagem ao chefe de Estado que controla a cidade, o General Sebastiano de Ravello. Insanidade pura! Pronto. Ah, explosão evitada. O punho de ferro do General de Ravello continua firme após diversas denúncias infundadas de violações dos direitos humanos. Há alegações de que alguns dissidentes são escravos nas minas. Misterioso chamado Bavário, enquanto outros parecem simplesmente desaparecer. Ninguém deveria usar o poder do Bavário. De nada, filho! De nada! Com o próprio General de Ravello. Posso ficar sentado enquanto terroristas... Que monte de bosta seca! Acredita nesse cara? Chegando na área de pouso em 4 minutos. Bom dia! Acorda, Rico! É hora do show! Sheldon! Cadê as belezinhas? Ah, vai saber, cara! Talvez nem tenha belezinha. Isso é para os rebeldes? Ou para o de Ravello? Um ao outro? É meio difícil de lembrar tudo. Nada mudou desde Banal. Não podemos fazer nada. Sebastiano de Ravello está sentado numa pilha de Bavário. O que faz dele o melhor amiguinho da agência. Era a minha casa, Sheldon. Bom, aproveite a volta ao lar, então. E aí? Não esqueça das 45. Então você vai ver aquele seu amigo, não é? Mário, um velho amigo. Bom. Vamos pousar logo. Isso deve resolver. E agora? Oh, o que tá pensando em fazer, filho? Algo... sutil. Vamos lá! Corria! Deseje sorte! Por quê? Nunca precisou dela antes! Caramba! É o maldito stand de tiro ali embaixo! Atire à vontade!
Sim, sou eu! Mario? Ah, amigo! Uma ajuda, por favor! Sobe aqui, me dá a mão e sobe logo! Acaba com eles! É! Eu aposto que a milícia não esperava... Rico! Quanto tempo! Anos! Você chegou na hora! A milícia de Ravelo teria me matado, com certeza! Bom trabalho, Mario. Vejo que aprendeu uns truques novos. É, você não tá nada mal, hein? Ainda não se protege. Você sempre deve se proteger. Isso é insanidade pura! Eu vi você vindo do avião. E aí você foi tipo, zupa, zupa. Isso foi incrível. Você voltou, eu fico feliz. É bom te ver também, Mario. Os rebeldes estão em apuros. Nós temos que ir. Ei, Mario. Eu dirijo. Chegando. Pisa fundo, Rico. É um rebelde agora. É, sabe como é, né? Uma coisa leva a outra e aí... Oh. Mario Frigo está com uma espingarda lutando contra Diravela. Mas ele não sai do lugar. Aposto que o canhão ainda funciona.
fazenda. Desastre iminente. A fazenda está comprometida. Será tomada em breve. Solicitando apoio. Pode ir, Rico. Você tem que protegê-la. Eu te encontro lá em cima. Tudo bem, Mario. Helicóptero, irmão! Bom dia, cidadãos de Médici. Eu sou, aparentemente, a nova voz da rede de notícias do General. Sua única fonte legal de notícias atuais. Foi registrada mais uma semana de Ravelo bem-sucedida. Há alguns pequenos relatos sobre manifestações anti-governo, mas temos tropas a caminho para destruir completamente os últimos focos de resistência neste momento. Viva Médici! Conseguimos, você viu? Quer dizer, eu consegui, você ajudou um pouco. Mas somos um bom time, hein? Frigo e companhia. Só falta o filme da dupla dinâmica. Uau, eu tô demais. Ah, aí está você. Dima, ali o Mara Almarsri. O rádio não quebrou. Escafóide intacto. Ah, este modelo do gancho é velho. Antigo. Hora de atualizar. Venha me ver quando exequível. Ou... seria executável. Tenho de investigar qual é. Dima. É bom te ver também, Dima. Ah. Oi. O gancho está obsoleto. Venha me ver para atualizá-lo.
Oh, essa é uma tarefa perigosa. A rebelião em Medici. Siga-me. Para ver uma coisa sem relação com clones. Venha. Ah, é um modelo melhorado. Já podemos começar os testes de campo. Ainda tem seu paraquedas? Sim. Ótimo. Ainda bem que conseguimos reduzir a catastrófica taxa de falhas. Nós fomos cuidadosos, minuciosos, não como... Dima. Lembre-se de Guatemala. Não sirvo para trabalho de campo, mas você me salvou. Depois de Guatemala, fui designada para estudar Bavário. Bavário só existe em Medici, é curioso. Além de suas propriedades magnéticas, ele pode ser refinado em um poderoso explosivo ou uma fonte de energia quase inesgotável. Nas mãos erradas, ah, Rico, Bavário está nas mãos erradas. Nós vamos mudar isso. Sei que posso contar com Mario, Dima. Mas e você? Eu cometi muitos erros, Rico. O perdão começa com uma ação, Dima. Sim. Mas eu... Chega de desculpas. Eu vou ajudar. Encontro você no posto avançado de Guardia Alpha. Vai me ajudar a testar um equipamento novo. Enquanto puxa, abra seu paraquedas. Oh, ótimo. Agora tente de novo. Sorte de principiante não vale. Ótimo. Agora me encontre no Guardia Alpha. Enquanto uso paraquedas, puxe para subir pelo ar. Como voar? Rico! Quieto! Parado! Pronto. Ah, explosão evitada. Explosão? Ah, segurança primeiro. Você está bem? Sim, vamos. Certo. Eu devo ser capaz de lidar com qualquer falha no projeto. O quê? Você não está com medo de voar, né? Ah, não. Um agente acrofóbico. Que absurdo. Ah, são rebeldes. Sentido! Sentido! O que você fez comigo? Ah, essas novas tecnologias. O seu gancho foi atualizado. Ah, e há menos chance para deslocamento violento de membros. Você pode agora juntar dois itens e retrair. Ah, seu amigo Mario sugeriu que chamássemos de Hatchan 3. Embora esse nome possa causar complicações legais. Guardia Alpha parece ser um bom local para começar. Talvez detonar aquele portão? Sim. Vai dar acesso ao posto avançado. Ah, notei que os rebeldes não conseguem subir cercas muito bem. Uma dieta fraca, talvez. Eu sei que vocês passaram por maus bocados, mas isto muda tudo. Este dispositivo vai me permitir destroçar os postos avançados sem balas. Certo. Vou entrar.
favor, anotem as novas coordenadas. Este é um trabalho muito ruim. O firewall é muito permeável. Essa rede de comunicação foi criada por babuínos? Impraticável, deixa pra lá. Você poderia só ter gritado. Há um ataque iminente. Forças do governo se aproximam. É uma retaliação pela última noite. Os rebeldes correm perigo, serão esmagados pelas unidades terrestres. É trágico, mas emocionante. Não me entenda mal, não me expressei direito. É uma chance emocionante de testar minha mais nova invenção. O que é? Também para evitar desastres, estenda as mãos. Assim. O que está fazendo, mulher? Hã? Au! Pronto. Agora você tem um traje planador. Útil para planar. É melhor começar perto de um precipício. Vá planando até a ponte. Espero que funcione. Para o nosso bem, Rico. Ah, temos que fazer as coisas direito. Aí, Dima! Esse traje planador não é nada mal. Mencionado. Mas dei a você o dispositivo experimental GE-74, explosivo baseado em Bavário. Começaremos com a ponte, então. Me dirigindo agora ao ponto alto. Forças do Diravelo se movimentando rapidamente. Por favor, apresse-se. Pronto para o comboio. Os milicos do Diravelo nem verão o golpe. Sucesso! Recomendo uma afirmação humorística ou... Helicópteros a caminho. Duas baterias de mísseis terra-ar nas proximidades. Marcando localizações. Recomendo reprogramar. Isso deve bastar. Agora tenho novos amigos. Ah!
trabalho, Dima. E obrigado por ser uma cobaia de teste. Ok, tchau, tchau. É, escuta, Rico. Oi, sou eu, Mario. Mario Frigo. Lembra onde fica a casa da minha avó? Ela vai cozinhar hoje à noite. Você tem que vir. Câmbio. Como você conseguiu um comunicador, Mario? Luke, todos nós temos um. Rico, você tem que dizer câmbio. Câmbio. Nós? Câmbio. Não se preocupa sobre os comunicadores. A vovó já tá cozinhando. Não se atrase. Rico, é você. Sou eu, vovó. Você ficou magrelo? Você poderia dizer pro Mario se livrar daquele lixo no meu jardim? Tá bem, vovó. A vó não gosta do carro. É, ela jamais gostou. Você nunca terminou ele? Eu tava esperando por você. Eu não te culpo. Sabia? Por ter ido embora. Mario, eu não tive escolha. Olha, eu nunca pensei muito sobre isso, Rico. Mas há uma diferença entre o que você olha e o que você vê. Você olha pra Medici, ela é linda, uma joia no sol. Mas você vê Medici e ela está toda podre. Mario, quando você ficou tão filosófico? Não, não, nada disso. Eu estive ajudando os rebeldes. Mas eu sou insignificante. Não somos nenhum exército. Você viu os ataques na semana de Iravelo? Os rebeldes estavam fugindo. Eles estavam se escondendo. Foi vergonhoso. Mario! Rico! Hora da janta! Vovó! Me dá um minuto! Nós já vamos entrar! Por favor! Mario! Respeito! Ela é um pouco surda. Bom, eu tenho um plano. Diravelo tem o poder nas cidades e povoados. Mas sem suas bases, ele estará incapacitado. Ganharíamos apoio e novas forças. Eu vou libertar Manéa. Isso é muito difícil, Rico. Eu não acho. Temos que mostrar para as pessoas que podemos recuperar suas cidades. E também vou destruir Vis Electra. Isso é loucura! É hora de cortar a energia. Diravelo construiu aquela usina em o quê? 3 ou 4 meses? Vou transformar ela em uma pilha de escombros em menos de um dia. Seja como for, estamos com você. E o que você destruir, vamos reconstruir. Bom. Muito bom. Meninos! Mas isso tudo não vai colocar comida na minha barriga. Vamos lá. Bem-vindo de volta à Medici. Aqui é Alessia, a voz da Rádio da Revolução. Mario me falou que você está querendo liberar a cidade de Manéa e destruir a usina de Vis Electra. Não vejo a hora de te ver em ação. Entrarei em contato de novo quando você estiver mais perto.
melhor ideia que tive hoje. Manéia. Eu cresci aqui, então ficarei contente em te falar como Diravelo arruinou essa bela cidade. Derrube essas estátuas, Rico! Está de paraquedas. Você cresceu, então, de uma vez que a gente se viu. Sebastiano Diravelo. Eu trago a nova ordem mundial para todos. Rumo pela cidade. Depois me falaram sobre como era essa cidade. Não achava que uma cidade como essa poderia existir. E agora todos iam ser. Não consigo lembrar. Ok, a piada estava desse lado da ilha. Não faz mais diferença. Está tudo no mesmo de qualquer forma. Da próxima vez, coloque algo com menos bigode. Ai, aquela voz! Calha aquela voz estúpida! Da democracia, bradado com força pelas caixas digitais hipnóticas controladas pelo Ocidente, não passa de eleitores comprados pelo interesse. Todas as unidades, há relatos de violência. Adicionais a caminho. Ah!
ossos a caminho. Adiós, amigo. Aqui é o QG. Temos forças adicionais se aproximando de sua posição. O alvo ainda está solta. Estabeleçam o contato visual. Reforço a caminho. Aguente firme, equipe de solo. As delegacias foram tomadas pela DRM. Tome elas de volta. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Estamos enviando apoio terrestre para sua posição. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Você tem que destruir esses outdoors horríveis, Rico. O rosto do general aterroriza as pessoas. Unidades, dispersar e buscar. Precisamos de suporte! Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Todas as unidades, encontrem e persigam o rebelde. Delegacias foram tomadas pela DRM. Tome elas de volta. Não são policiais. São capangas do Diravelo. Violentos e estúpidos. Questionável, será inferior apenas.
Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. Para preservar nossa estabilidade. Fico. Mais forças a caminho da sua posição. Elimine o alvo agora. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. Antes. Reforço a caminho. Aguente firme, equipe de solo. Enviando reforço aéreo para a sua posição. Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Autorizando mobilização de tropas de elite em sua posição. Teve chance. Ei, tem alguém aí? Responda! Outdoors horríveis, Rico. O rosto do general aterroriza as pessoas. Perfeito.
unidades, convertir para as coordenadas a seguir. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. Eita! Tropas adicionais a caminho. Aqui é a central. Alvo ainda no local. Encontrem ele. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. Retomar atividade normal. O alvo escapou. Estou aqui. É isso. Vou içar a bandeira. Precisamos de soldados. Contato inimigo. Unidades para estas coordenadas. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Para a liberdade. Pico, vá para as docas em Mané. Eu tenho uma proposta para você, meu chapa. Câmbio. Mané foi libertada, meus amigos. A milícia Diravelo, ou DRM, como é normalmente chamada, foi jogada para fora. Viva a revolução, irmãos e irmãs. Estou aqui. O que você queria me mostrar? Bem na sua frente, Rico. Uma das melhores garagens do Mario. Só vejo um prédio azul nas docas. Ah, eu vou te mostrar. Aqui, vá para essas coordenadas. Suas garagens são sempre nas docas? Às vezes tem as docas, às vezes perto das pistas de pouso. Mas é tudo igual. Você pode levar qualquer veículo para qualquer lugar. Pode levar um barco para uma pista de pouso, se quiser. Como eu levaria um barco a um aeródromo? Sei lá, Rico. Você é o cara com gancho maluco. Você vai dar um jeito. Verdade. O que quero dizer é, você pode levar qualquer veículo para qualquer uma das minhas garagens. Mas eu suponho que eu tenha que libertar as cidades antes? Eu acabei de acordar de um pesadelo, ou se estou sonhando acordada? É tudo tão surreal. Que bom que nunca mais vou ter que ouvir esse maldito alto-falante de novo. Aquele discurso estava me deixando louca, literalmente. Thank you.
já chegou? Espere, você quer que eu leve essa lambreta? Por quê? Não se preocupa, ninguém vai ligar. O seu mapa pode te ajudar a encontrar minhas garagens. Vá em frente. Faço isso. Eu sou o cara dos equipamentos da rebelião, Rico. Eu levo armas e veículos para os rebeldes em toda a Médici. Mas qual a utilidade dessa lambreta? Você se lembra da pequena Cecília Crespo, que tinha bafo? A que chamavam de dragão? Essa moto é dela. Uma beleza, né? Ela sacaneou meu cabelo, disse que ele era ruim. Então, que tal pregar uma peça nela? E de quebra, ajuda você e a Revolução. E como roubar a estúpida lambreta da Cecília vai me ajudar? Pensa bem, Rico. Eu pego a moto, desmonto, os rapazes usam pra fazer mais motos, todo mundo consegue motos, todo mundo ganha, menos o dragão. Ela não vai ficar feliz, mas isso faz parte. Parece que um tanque ou um RPG pode ser mais útil do que essa lambreta. Isso? E se você derrubar uma das bases do Viravelo, meus rapazes podem descobrir sobre os veículos mantidos lá e levá-los para você. Mas não leve isso para as minhas garagens. Por que não? Chama muita atenção, Rico. Tem que ser discreto para providenciar os meus serviços. Volta, Rico. Estacione na área pintada em azul. Eles são rápidos, Mario. E eu estou dependendo desta lambreta estúpida. Paciência, Rico. Eu te disse, eu sou o cara dos equipamentos. Então, pegou? Peguei. Não sei como isso é útil. Jogue para dizer aos meus entregadores onde deixar o seu equipamento. Só escolha o que você quer usando o aplicativo Entrega Rebelde.